Poxa vida! Oma nem queria assim tanto esse emprego. É mais porque a titia falou que Oma precisa trabalhar. E assim, na verdade, Oma, eu sou... Você é? Oma é virgem. É virgem? Ai, me deu até... Tacadinho. Olha aqui, olha como eu tô nervoso. Isso, gente, olha só. Meu amor, eu posso resolver o seu problema rapidinho. Eu posso resolver o seu problema e acabar com a sua virgindade. Afinal de contas, eu sou um 737 louco pra voar no seu céu. Quer ver? Ai, que Oma, assim, é virgem de nunca ter entrado no avião. É. E Oma tem medo de altura. Oma nunca, assim, andou de avião. Não fica assim, por favor. Olha, avião é um meio de transporte muito seguro. Você tem que ter medo de gente perigosa. Aliás, perigosíssima, tipo sua tia Nádia. Pronto, falei. Idiotas imprestáveis! Ai, bando de idiota, eu preciso de ajuda, eu preciso da ajuda de vocês, os idiotas! Ah, mas deixa eu só te dar um toque. Não fica xingando a quem você tá pedindo ajuda, não, que a pessoa não vai te ajudar, tá? É. Mas eu não tá xingando, eu tá falando só o que vocês é mesmo. Mas não precisa falar, querida, porque eu tô pensando milhões de coisas ao seu respeito e nem por isso tô te mandando pastar, tá? Acontece uma tragédia. Ai, rainha de Sabá, qual é a tragédia? Ai, acontece uma tragédia. A minha assessora de assuntos de comércio exterior foi presa. Levou uma surra. Agora vai embora do país. Ai. Ô, dona Nádia, esse negócio aí que você falou aí de comércio exterior, né? É Muamba, né? Muamba. Muamba. Muamba é uma palavra brasileira. Muamba come com pimenta. Esse gosta, muamba. Eu gosto. A muamba. A muamba. Muamba. Eu não tô perguntando pra você nada. Você fica quieta. Não, ai, eu sou uma coitada. Ai, coitada dela. Ai. Ele foi pegar. Ele tá preso. Ele leva uma surra. Eu não sei o que eu faço. Eu podia bater nele. O que é isso? Por que você está vestido igual? Isso aqui é o quê? Uma convenção de bruxa? Meu amor, seria impossível ter uma convenção de bruxa se você não estivesse junto, né, querida? Nós estamos nos preparando para disputar uma vaga de comissários no jato que o Ferdinando trabalha. Você não tinha dito que Oma precisava trabalhar? Então, Oma tá tentando. Tá orgulhosa do seu sobrinho? Eu tentando ser comissário. Olha, que legal, não é legal? Ai, comissária. É. Comissária, essa é uma ideia boa. Você vai pegar essa vaga. E você vai ser meu atravessador, minha muambeira. Gente, já vai botar o sobrinho na subversão? Sim, claro. Eu vai junta o inútil com o agradável. Acho que agora a Oma tem que sair. Oma agora vai pra quarta, descansar um pouquinho, mais lamar. Vai treinar aqui pra ganhar essa vaga. Você tem que pegar isso. Deixa ele ir, que assim sobra mais um lugar. Eu tenho certeza, se eu pegar essa vaga no primeiro voo desse jato, eu vou parar num país de primeiro mundo, meu bem. Vai ser novos ares, novos tempos, novos golpes, já pensou? Ai, já eu tô doida pra postar foto em Paris querendo voltar pra casa. Sim. Que a gente sabe que venceu na vida quando posta foto cansada em Paris, né? É verdade. Ai, eu vou estudar mais um pouquinho, gente. Ai, agora esse menina vai embora, eu agora fica sem sobrinha aqui. Eu precisava de um homem de verdade pra fazer isso com eu.